Briga? Quando o que aconteceu? Eu não tô entendendo nada. Quando era modelista, é ignorante e não quer ouvir os amigos. Sei. O que acontece? Não, ele é teimoso mesmo, ele é teimoso. Ele tá invertendo o quê, pra dizer a verdade? Tá invertendo coisa que não deve inverter. Ou o sinal do receptor. É, o... ele acha que é lá, mas não é, é aqui. Ele vai ver agora que ele vai entender. É. Entendi. Vamos verificar. Olha a dificuldade que ele tá. Ele quer colocar o conector igual a fazer blindagem. Bora lá, cabra. Cabra. Passa agora. Diálogo. Dá licença ou não? Não, então, dá licença ou não? Então, ele agora? Fez... Dá licença não? Agora não. É o seguinte, ele fez um trabalho braçal... Então agora tem que mudar. Desnecessário. Desnecessário, podia ter sido resolvido agora, claramente, facilmente... Ou seja, ele usou a tecnologia de 1900, é isso? Agora, do jeito que está aqui, foi pra cima. É o filme. É legal. Ele tá picado. Você vai jogar, ele vai de pico no chão. Ô, quem é que tá filmando 3D aqui? Sou o Joe. É você? É. Eu preciso pegar um óculos, caralho. Eu vou dar um óculos pra você. Só que eu não trouxe hoje que eu nem vim aqui. Agora subi isso aqui.